chega aí. Não chega, não chega. Não. Não, olha o carro. Mas deixa eu ver. 4 não gravou, 2, 4 aí. É. 2, 4 aí, 24. Eu todos. É assim. E olha. Vem já. Podem ficar eles, onde ele não vai para cima de ti. 54. Agora, quando isto abrir, podes fazer com a força. Posso? Acontece? Passem à frente, então. É, acho que nem vou passar com os cães.